É, faltando. Duas moças tocam hoje, agora, jogando. É assim, ó, Deus, que é tudo da vida, né? Eu dou uma aberta aí, senhor. Aí fica um pouco de dinheiro, né? Quando vem, eu te ligo, meu senhor, olha. Eu falo isso, eu te falo. Eu vou ter os dados de lojão. Agora, se eu tô com uma madeira, eu acho que... Agora, olha essa coisa, tá?